Homenagear a nossa diva, né? Nossa madoníssima. E não podia faltar um bate-cabelo básico, né? Eu volto daqui a pouquinho. Mas só queria agradecer do fundo do meu coração a presença de todo mundo. Essa casa é muito importante pra mim, porque foi um dos primeiros lugares que eu vim e continuo vindo até hoje. Você
nossa rainha de peito, deusa drag queen de peito, ela que quebrou as barreiras, que era um mantra vazio e hoje é uma água viva, né? Ela que era o que, Nani? Era um dunga. Ela virou a Branca de Neve. Lógico, e não comia maçã ainda. Tô louca pra que me entalhe a garganta. Vamos aplaudir a Belle Bruxa maravilhosa. Olha isso, daqui a pouco você volta com o Marzinho, com a Tubaína e volta. O pessoal da Minsano que te convidou. Na verdade, você é a garota propaganda da festa, não é isso? Ah, também, né? Tem várias. Mas lá, sexta-feira vai ser super legal. Vai estar bem legal. Na dia 2, né? Na quinta vai passar o show na íntegra. Onde? Lá na Livraria Saraiva. Na quinta-feira, Livraria Saraiva, show Morumbi. Você que mora na Zona Leste tem que pegar um busão. Você, minha amiga, que é vizinha de Itália Bombinha. Dorme na casa da amiga rica que mora por lá. E no outro dia vai linda, com a pele de pêssego, me vê. Que hora que vai ser o telão lá na quinta? Vai ser telão? Como é que é? É, na quinta é o telão a partir das 6. E na sexta-feira vai ter várias performances. E começa às 7. Às 7 horas, na Livraria Saraiva. Sabe o piso lá do shopping, não? Eu acho que é no espaço de evento lá em cima. Shopping Morumbi. Morumbi. Bicha, não vai no Freio Caneca, no Morumbi. Porque sabe que bicha é perturbada. E ela chega no shopping, quer processar o shopping. Como não? Eu vim aqui, como vai ter a festa, louca? Bem perturbada, Anabelle. Como é que você mandou quem? É, Nani Pipa? Aí chega uma... Ai, Mona, a Anabelle mandou vir aqui, Mona. Não é? Chega lá e é pra Nani. Cadê a Mabelle? Que bicho aqui me chamam de tudo quanto é nome, esse Labelle. Mabelle, Vabelle, Isabelle. Falei. Oi? Não entendi. Tá raspado? Você gostou? Quer comer? R$1,99. Aplaudir Labelle Beauty, quer, irmã, gente? Agora passada tô eu!